Fala aí, meus bonitos, como vocês estão? Estamos aqui de volta para mais um vídeo e muito cuidado, porque parece que está começando alguns pequenos aí vazamentinhos do God of War Ragnarok. Não faz muito tempo que eu trouxe um vídeo um tempo atrás comentando que, né, assim como o The Last of Us Part 1, que havia sido, tinha grande parte de conteúdo na internet antes da empresa mostrar, o God of War Ragnarok poderia sofrer do mesmo destino. Embora, né, eu achei que apareceriam mais coisas na internet, até que por enquanto tá tudo se segurando bem, tá? Mas acontece que recentemente aí, tá, um usuário que ele é conhecido por fazer alguns vazamentos, ele revelou a arte do livro de arte, né, ele conseguiu acesso, né, vazaram para ele o acesso do livro de arte do God of War Ragnarok, em que mostra a figura do Odin, que é um personagem que a gente sabe que vai estar no jogo, tá, isso não é nenhum spoiler, mas que aparecia o visual dele. Eu não posso mostrar aqui, né, porque por motivos que podem derrubar o vídeo, então não tem como mostrar aqui, mas mostrava isso. Mas isso daí já faz umas duas semaninhas e tal, né, e agora, recentemente, saiu mais um pequeno vazamento, que é um rumor também, mas que também tem ali, querendo ou não, um pouco de apoio, né, podemos dizer assim. Porque saiu uma descrição, uma sinopse sobre ali o Odin, sobre o que, que é, como ele é no jogo, tá? Embora isso pra mim seja mais como uma sinopse do que um vazamentão, um spoilerzão, tá? Eu vou deixar avisado pra vocês aqui, eu vou ler o que foi falado sobre o personagem, tá? Não é um negócio realmente, tipo, que vai estragar pra minha experiência do jogo, e sim vai comentar um pouco mais sobre o papel do Odin na história. Assim como a gente teve, que foi falado, né, pela própria empresa ali, o papel do Atreus no jogo, que é ser mais maduro, questionar o Kratos, por exemplo, é algo que é o que o texto diz também, o papel do Odin, tá? Mas vou deixar a marcação aqui embaixo que eu vou ler aqui agora, tá? E você pode pular, porque depois a gente vai falar também sobre ali o fato do God of War Ragnarok estar parecendo uma DLC. Porque eu tô vendo muita gente comentar disso aqui. Então, vem cá, vamos lá. No possível vazamento aí, eles falaram que o Kratos vai finalmente, né, enfrentar o seu pior inimigo de todos, que é o Pai Todo-Poderoso, Odin, o Rei dos Aesir. O mestre intelectual das artes negras da magia vai provar ser um lutador extremamente ágil, com um vasto arsenal de magias perigosas, tá, à sua disposição. Odin serve como antagonista para tanto quanto Kratos e também para o Atreus, em diferentes formas. Para o Kratos, ele é o caminho de oferecer o que o Kratos não pode. Para Kratos, ele é o pior cenário de pesadelo de todos. Um pai substituto está tentando o seu filho ir por um mau caminho, oferecendo o que o Kratos não pode. Parece que o Odin vai ser aquele personagem que vai tentar o Atreus, que vai, né, seduzir, né, de certa forma, o Atreus para poder, né, manipulá-lo e tentar fazer o papel de pai. Provavelmente vai ter isso, vai falar, ah, você tá com esse cara aí, vem com nós, você é na nossa família, nós somos deuses e tal, né, a gente já viu que o Atreus já fraquejou com isso, então é perfeitamente plausível que isso realmente possa acontecer. Odin é tanto a chave para o seu potencial e também a pior forma de bloqueá-lo de atingir os seus objetivos. Odin é sem dúvida o inimigo mais formidável que a franquia enfrentou. E aqui, né, um spoilerzinho um pouquinho maior, tá? E eu vou deixar outro pulozinho, que esse aqui já não é mais muito sinopse, tá? Então pulem pra esse minutinho aí. O Ragnarok, eles falam aqui que começa com um ataque de frente a Asgard, tá? Então o Odin vai ali libertar os Ainindjar pelos reinos, e Kratos e Odin irão lutar pela alma de Atreus e o destino dos nove reinos. Então a gente entende que possivelmente o que a gente vai ter aqui, o que vai liberar de volta o ódio do deus da guerra, muito possivelmente, é que o Odin vai conseguir usar o Atreus a seu favor, e isso vai deixar o Kratos muito bolado. E isso pra mim faz muito sentido, cara. E realmente é algo que eu acredito que seja verdade. E deixa aqui nos comentários o que vocês acham sobre isso. Mas pra mim é isso que vai acontecer mesmo. O Odin vai lá e vai tentar, né, falar pro Atreus que ele é um deus, pertence a Asgard e tal, oferecer coisas. E vai ter o conflito do Atreus, porque o Kratos erra muito, é uma pessoa que erra muito. E ele vai usar isso aí pra poder, né, tentar trazer o Atreus pro lado deles. Isso vai deixar
o Kratos muito bom, mas muito bolado. Quero nem ver, vai ser muito bom isso. Mas enfim, esse aqui é a sinopse sobre o Odin, né, e o papel dele na história, que pra mim faz muito sentido, tá? Mas agora vamos falar um pouquinho de uma outra coisa, que tá acontecendo muito, cara, muito, muito, muito. Quase qualquer jogo, cara, hoje virou isso. Hoje virou mania fazer isso. Qualquer jogo que é uma sequência e que ele usa a mesma engine, por exemplo, e se parece, é uma DLC. Mano, isso aconteceu com Elden Ring, isso acontece com Assassin's Creed, e isso tá acontecendo com God of War. Várias pessoas na internet falando que o God of War Ragnarok parece uma DLC, é uma DLC do God of War. E eu vou dar minha opinião aqui do que, por que que isso não é uma DLC, o que que faria o jogo ser de fato uma DLC. E não é ele ser parecido, não é ele ter a mesma engine, não. Isso não faz sentido. Não tem sentido o jogo que se reformulou em 2018, e agora em 2022 ele tem que fazer o quê? Virar outro jogo novo? Reformular de novo? Virar, sei lá, um jogo top-down, um jogo de corrida? Não tem como, cara. O jogo acabou de reformular a fórmula da franquia, cara. Não tem muito cabimento isso. Mas vamos lá. Muita gente usa ali o argumento do Jeff, do David Jeff, que é um dos criadores, né, dos designers das franquias clássicas do God of War, porque ele falou que o God of War parece mais uma DLC, esse God of War 2018. Tá? E muita gente usa isso como embasamento. Ah, o próprio criador do God of War falou isso. Tá, mas a gente precisa lembrar que o David Jeff, ele é uma figura meio polêmica, né? Ele foi hateado um pouco tempo atrás, a gente trouxe um vídeo aqui, porque ele reclamou que o Metroid era zoado porque ele travou numa parte do Metroid e falava que o jogo não mostrava o que tinha que fazer. E o jogo comentava sobre isso antes no tutorial, o que ele tinha que, quando ficava travado, né, você tinha que atirar na parede para descobrir algum segredo. E ele provavelmente não leu isso e sofreu um hate absurdo na época. Ele ficou criticando o Metroid com um argumento sem sentido, tá? Então a gente já conhece o David Jeff por esse tipo de coisa, tá? E aí ele veio e soltou que o God of War Ragnarok parece uma DLC. Beleza, tá? Ele participou do God of War clássico. Eu vou colocar gameplay de fundo aí do God of War, tá? Se você não lembra muito bem dos mapas, qual desses aí é o God of War 2? Vocês sabem me dizer? Então, eu mostrei a imagem do 1 e do 2 aí, ficou misturado. É difícil saber, a não ser que você conheça muito bem a franquia, você vai saber diferenciar. Mas você olhando de primeiramente assim, se fosse um jogo novo, você não ia saber diferenciar. Então o God of War 1 e o 2, o clássico, eles são muito parecidos. O 3 também é, só que o 3 ele teve um salto um pouquinho mais gráfico que foi para outra geração. Mas ainda assim são jogos muito parecidos. Pra mim ficou meio esquisito ele comentar isso. Parece que tem um pequeno hate ali por parte dele. Eu não sei se ele tem, eu não cheguei a pesquisar a vida do cara, se ele tem alguma treta com a Santa Mônica e tal. Mas pra mim esse comentário dele não fez sentido, porque o God of War 1 e 2, eles, a trilogia, né, e os do PSP também, eles são muito iguais, cara. E era o estilo do jogo, não tinha muito por que mudar. O que você tem que fazer é implementar novidade, você não precisa mudar um jogo do zero. Aí veio o God of War 2018, que reformulou a franquia, né, muitos não gostaram, muitos queriam que fosse igual ao outro, e aí hoje estariam reclamando que o jogo não muda, né, mas a franquia reformulou, e aí é óbvio que a sequência seria parecida. Eu não sei porque tem que mudar, né? O jogo ainda vai sair pro PlayStation 4, então os gráficos vão ser parecidos, não vai ter um salto gráfico, ele não é exclusivo de PlayStation 5, mas aqui que a gente entra na questão, o que faz o God of War Ragnarok não ser uma DLC? O que faz um jogo não ser uma DLC? Mesmo que ele seja parecido, mesmo que ele rode na mesma engine, mesma base. Conteúdo. É basicamente isso. O que seria uma DLC? Seria se esse jogo adicionasse um reino, dois reinos a mais, com dois chefezinhos cada, um conteúdo 5 horas, 6 horas. Vou colocar um número baixo, que não é um jogo grande também, né? Jogos grandes têm uma DLC um pouco maior, geralmente. Isso talvez poderia ser uma DLC. Mas se o jogo for, né? Eu não tô falando que o jogo, não tô defendendo o jogo 100% ainda, porque o jogo não saiu também, eu não tenho como colocar minha mão no fogo. Mas ao que tudo indica, é um jogo grande, como eles dizem. É um jogo que vão, cara, você consegue ver a cidade dos elfos, você consegue ver uma área gigante de construções de coisas, inimigos novos, os reinos novos, vão visitar vários reinos diferentes, vai ser o maior jogo da franquia. Mano, tem conteúdo, tem mais conteúdo que o primeiro jogo? Não é DLC, é mais fácil considerar o primeiro jogo DLC então, que ele é menor. Não faz sentido. Claro que se de fato o jogo sair e não foi isso que eles estão falando, foi um jogo pequeno, rápido, que eu acho muito impossível, que é um jogo que você tem muita coisa pra contar pra terminar, então não vai dar tempo, tá? E muitos já estão falando que o God of War é um jogo grande. Não é DLC.
Não é DLC. Beleza. Beleza. E eu vejo isso com tudo quanto é jogo. Isso vale pra tudo quanto é jogo. Se o jogo é parecido, se um Elden Ring... Se lança um Elden Ring 2 que é parecido, mas é um mapa de mundo aberto novo. Outro mapa, outro mundo, outro lugar. É um jogo novo, é conteúdo de jogo novo. Você vai jogar mais 100 horas, é jogo novo. É isso. Né? Tem DLCs que saem um pouquinho realmente dessa linha, mas elas ainda são baseadas na história principal. Né? Que foi o caso do The Witcher, que tem uma DLC muito grande. Mas o jogo em si também era muito grande. Então, a DLC acompanhou esse tamanho. Mas, se você for ver a DLC do The Witcher, é uma DLC muito elogiada e ela é fora do padrão. Mas o padrão normal dos DLCs é ser mais curto o jogo. Então é isso, tá? Essa aqui é minha opinião sobre o fato do God of War ser uma DLC. Não é. Se tiver o conteúdo de um jogo, é um jogo novo. Eu não sei, eu não entendo muito por que, que a galera acha que o God of War, pra não ser uma DLC, tem que mudar. Tem que mudar o quê, cara? Se ele já vai adicionar mecânicas novas de combate, escudos novos, se ele vai adicionar inimigos, reinos novos, não é conteúdo já de um jogo? Não é uma diferença já pra criar um jogo novo? Mas enfim, né? Lembrando que isso vale pra mim, não tô falando só do caso do Gol. Tô falando que vale pra qualquer jogo, tá? E é isso, beleza? Dizem o que vocês acharam do papel do Odin no jogo e também sobre a questão do God of War ser uma DLC. Eu fico por aqui, um grande beijo, um abraço, um beijo no popô e tchau!